Olá galera, boa tarde a todos vocês. Estamos aqui mais uma vez fazendo um pequeno vídeo, tá gente? Vou mostrar pra vocês aqui o milharal, como ele já tá aqui, ó. Já tá ficando de bonequinha aí, tá vendo? Já tem bonequinha já tá ficando boneca de cabelo vermelho, todo pendoando aqui, tá? Vou mostrar pra vocês, gente, o milho que eu plantei pra gente comer nas fogueiras, tá? Bom, o milho que eu plantei pra gente comer na fogueira. Ele falhou, deu uma falhadazinha, gente, mas vou tornar a replantar de novo, certo? Aqui ele aí. Aqui ele, tá vendo? Olha, já tá ficando de 3 folhas. Pronto, amanhã vai fazer 15 dias. 15 dias amanhã de plantado, certo? Aí eu já vou fazer, essa semana eu vou fazer a primeira adubação dele. Agora o feijão de corda, benza a Deus, hein? Ó, gente. Ali esqueci o nome daquela bicha ali, aquela... Esse aqui, gente, é... Muitos conhecem como coalhada, é. Isso aqui, tá vendo aí? Muitos conhecem como coalhada. Outros conhecem como meloito, tá vendo? Pé de meloito aqui, já tá florando. Né? Eu plantei um bocado deles aqui. Tem bastante cova dele aqui. E o feijão, gente, tá aqui, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem daí. Mas o feijão, olha, não falhou não, tá vendo aí? Tá encarreiradinho, olha. Tá vendo aí? Olha, você avista, tá encarreiradinho, tá vendo? E o mato também não vem brincando não, hein? Vem com força também. Tá vendo, gente? É. Tem outra cova Rapaz, tem pé carreira de milho aqui. Que falhou. Muito mesmo. Eu acho que era a semente que não tava boa, viu? A semente do milho que não tava boa. Mas o feijão tem carreiradinho, ó. Olha pra aí que coisa linda. O feijão, tá vendo? Olha lá. Tá vendo, gente? Muito lindo o feijão, viu? Deus quiser, breve, a gente vai comer feijão logo. A outra roça dali, o feijão já tá todo florando. Florando e canivetando. Né? Já tem bastante flor. E aqui, eu tinha uma ramazinha de batata ali, gente. E eu fui e plantei aqui, aí. A rameira de batata. Certo? Aqui. Aí eu vou tirar essa rama aqui e vou plantar novamente, fazer a semente dela, tá vendo? Fazer a semente dela. Aqui, ó. Plantei um leirão aqui para fazer a semente dela, tá vendo aí? Tá vendo? E aqui é o milharal, ó. Já tá aí de cabelo vermelho. Milho. E boneca de cabelo vermelho ali. Eu tô vendo bastante ali. Eu tô vendo uma, duas, três. Tô vendo 4 já. Tá vendo? E tá aí. Tá vendo? E essa aqui é uma escova de macaxeira que o menino plantou. Não sei que macaxeira é essa. Olha aqui, ó. Tá vendo? Não sei que macaxeira é essa. Deixar aqui pra ver, pra gente fazer, ver se faz a semente dela também. Olha. Tá vendo? Muito boa mesmo, muito bom mesmo. E aí eu vou, essa semana eu vou fazer, se eu faço a replanta desse milho amanhã. Amanhã é domingo, mas eu vou fazer a replanta dele. E segunda-feira já vou começar a limpar. Começar a limpar que o mato vem virado. Tá certo, gente? E aí, fica aí os critérios de vocês. Para vocês deixar os comentários aí, tá? Vocês inscritos, meu abraço, muito obrigado. Agradeço demais de coração a todos vocês. Tá? Vocês se inscrevendo no meu canal. Tá me dando uma força, ajudando aí, tá? E eu só tenho muito a agradecer a todos vocês, tá? Que Deus abençoe vocês, inscrito. Quem não for inscrito, gente, se inscreva, ativa o sininho, tá?
deixa o joinha, comenta e compartilha, tá, gente? Tá certo? O meu abraço a todos vocês. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.